ser de choque, podiam ajudar. Thank you.
Fantastisch, Mist. Vocês estão bem? Mais do que bem, isto! Tu! Conseguimos! Todos os brasileiros que podíamos querer e tudo graças a ti! Muito... gratificante. Mas talvez possamos, sei lá, agarrar naquilo que viemos buscar e sair antes que aquelas coisas decidam aparecer. Ora, ora, contador de lascas. Celebrar nunca fez mal a ninguém. Mas devíamos deixar a nossa amiga Cabelo de Fogo ir à sua vida. Creio que ela tem algo a fazer aqui. Ou estou errado? Certo. Claro. Precisas de ajuda? Podes deixar o resto comigo. Muito bem. Vamos começar a levar os brasitos para cima. Grita se precisares. Obrigada. O Sagan deve estar alguns por trás daquela porta. Hora de trazê-lo de volta. Siren deve estar escondido num tipo de processador. Tenho de encontrar uma consola para acedê-lo. Ali. Acho que posso usar aquela consola. Estou aqui para te levar para casa, Poseidon. Para a Gaia. Sim, mãe. Todas as águas são dela. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Chave mestra ativada. A repor código original da função subordinada, Poseidon. Levar isto de volta à Gaia. Reiniciar o sistema. Parece que tirar o Poseidon desencadeou um reinício do sistema de energia. Thank you.
Morlun e a equipa devem ter regressado à superfície, com todos os brasidos que conseguiram. Elevador. O Morlun deve tê-lo construído antes disto inundar. Talvez ainda funcione. Era bom não ter de escalar até lá cima. Deve ter alimentado toda a cidade. Aquilo é magia. Quanto é que tudo isto custou? O que é que se passa lá fora?
Uau! Oh, o espetáculo que o meu avô sempre quis. Olha o outro. O seu sonho concretizado, o legado do avô assegurado, o herói contemplou o mar de luzes no deserto e chorou com a sua sorte. Quando vi os brasidos em criança, nunca sonhei que pudessem ser assim. Obrigado, Eloy. Encontraste aquilo que procuravas? Encontrei. E agora tenho que partir. Bem, regressa quando puderes. Tenho grandes planos para este sítio. Pensei que queriam fazer espetáculos com os brasidos de volta no filão. O espetáculo é isto? Oh, já pensaste? Gente de todo lado a vir cá para absorver tudo. Mais boa. Comida e um sítio onde ficar. Sem falar na variedade de locais de entretenimento. Não te esqueças dos jogos de azar. Muitas lascas a ganhar aí, de certo. Um novo sonho, hã? Eu espero que consigam. Adeus, cavalheiros. Esta expedição ficará para a história. Tudo graças a ti. Se o Morlan e a equipa dele vão ficar, talvez volte mais tarde para ver como estão. Agora tenho de levar o Poseidon de volta à Gaia. Mas talvez vá visitar aquele outro acampamento Osram que encontrei primeiro. E com a nova máscara de mergulho, devo conseguir ir tão fundo quanto quiser. Quando encontrar um lugar com mais água.